largada para mais um podcast do Botequim GP, onde eu, Will Bueno e outros bacharéis do Botequim toda semana comentamos sobre esse esporte. E hoje nós vamos falar sobre pilotos que tiveram sucesso em outras categorias, mas que na Fórmula 1 não foram tão bem assim, ou não tiveram, não fizeram tanta história, não conseguiram títulos como em outras categorias. E para conversar comigo sobre esse assunto, convido aqui o meu parceiro Ricardo Schwingel. Ricardo, seja muito bem-vindo mais uma vez. Boa tarde, Will. Boa tarde, bacharéis. Como vocês estão? Tudo certo? E é isso mesmo, hoje vamos falar de grandes pilotos, mas que na Fórmula 1 não tiveram resultados nem um pouco expressivos. É isso aí. Então, os pilotos com sucesso em outras categorias, mas que não fizeram tanto sucesso na Fórmula 1, é o que nós vamos falar a partir de agora. E antes da gente começar a falar sobre esse assunto, só convidar vocês mais uma vez a sempre curtir as redes sociais do Botequim GP, no Instagram, no Twitter, no @botequimgp, se inscrever no nosso canal do YouTube, ali no youtube.com/botequimgp, facebook.com/botequimgp também, o nosso grupo no Facebook ali do Botequim e também o nosso grupo no WhatsApp. É só mandar ali uma mensagem no 47991880879 e também pode mandar aí mensagens, e-mails, no botequimgp@gmail.com, ou mensagens no WhatsApp mesmo, dando sugestões aí de assuntos, fazendo comentários sobre o que a gente fala aqui no nosso podcast. Então, Ricardo, nós tivemos ali até esse último final de semana aí, as 24 horas de Le Mans, e eu sei que tem alguns pilotos aí com vitórias em Le Mans que estão aí nessa lista que você trouxe aqui pra gente. Mas eu vou deixar à vontade aí, com quem você quer começar? Qual piloto aí que você quer dar início aí a esse papo sobre os pilotos com sucesso em outras categorias, mas nem tanto assim na Fórmula 1? Podemos começar assim com Le Mans. Isso mesmo. Nós podemos inclusive começar com um nome que foi meio polêmico nas últimas semanas, porque ele era um dos comissários na punição do Vettel. Ah, Emanuele Pirro. Esse aí deu pano pra manga. Nossa, demais, demais. O Pirro, ele chegou em 89 na Fórmula 1 e só ficou 3 temporadas, onde o melhor resultado dele foi um 5º lugar na Austrália. E fez só 3 pontos, lembrando que na época os 6 primeiros faziam pontos na Fórmula 1, né? Então em 89 ele entrou pela Benetton. Só que só na última corrida da temporada ele conseguiu um 5º lugar. Ele não disputou a temporada inteira, acabou disputando somente 10 corridas, mas com esse resultado garantiu que ele conseguisse uma outra equipe para o outro ano, que foi a BMS Scuderia Italia, aquela que os carros pareciam a Ferrari, só que não era. Ah, sim, era a da Lara, né, no caso, né? É, a da Lara, o chassi da Lara, esse mesmo. E em 90 e 91 foram as duas últimas temporadas do Emanuele Pirro na Fórmula 1, onde o melhor resultado dele foi um 6º lugar em Mônaco, então garantindo apenas um ponto durante 2 anos. Depois da Fórmula 1, foi quando realmente o Pirro apareceu para o mundo do esporte, pode-se dizer assim, porque ele foi para a famosa Audi para disputar as 24 horas de Le Mans, onde ele tinha no trio, o Frank Biela e o Tom Christensen também, o Monsieur Le Mans, depois o Jack Hicks. Ele conseguiu, inclusive, a façanha de ganhar em 2000 a 2002, então 3 títulos seguidos. E não somente isso, ele conseguiu, na verdade, ganhar de 2000, 2001, 2002 e em 2003 também com a Champion Racing, não mais com o Audi R8, só que em outra equipe, não a principal da Audi, com o Stefan Johansson, o JJ Leto, e o pior resultado dele
entre 99 a 2007, então durante 9 anos, foram 2 terceiros lugares. Tá? Então, quer dizer, 4 terceiros lugares, e ganhou 5 vezes a classificação geral de Le Mans nesses 9 anos. É um baita número, né? Com certeza, a gente vê com tantos carros aí participando, né? A gente viu no último final de semana mais de 60 carros participando, conseguir ser o primeiro colocado em 9 anos, 5 vezes, é um resultado extremamente expressivo. Você falou do JJ Leto, eles chegaram a ser companheiros, né? Em 91, inclusive, na Dallara. Né? Você falou do Emanuele Pirro aí, que conseguiu marcar um ponto Sim. no GP de Mônaco. Mônaco. Isso, o Leto conseguiu um pódio no GP anterior, né? No GP de San Marino. Conseguiu um terceiro lugar com a Dallara. Foi o primeiro pódio da Não, não foi o primeiro, mas acho que foi o último pódio da Lara, se eu não me engano, que foi com o JJ Leto, né? E aí, esse cara, esse Emanuele Pirro, É, inclusive o JJ Leto ganhou de 4-1, né? E era realmente os chassis da Lara, da Scuderia Italia, que era também conhecida como Dallara, era conhecido como da né? Lara, né? Que inclusive faz muita falta, né? Esse tipo de equipe, né, na Fórmula 1, assim, essa equipe pequena, nanica, né, mas que de vez em quando aí conseguia, Incomodava. de vez em quando conseguia fazer alguma proeza, né, nesse sentido, né? É, foi exatamente isso. O Didi Leto ficou em terceiro lugar em San Marino, em 91 mesmo. Exatamente. Uma corrida antes de Mônaco. Mas depois também, né? É um festival de quebras, saída de pista, por Da aí vai. Lara, se eu não me engano, deixa eu até olhar aqui, ó. A da Lara conseguiu só dois pódios. Ela conseguiu um pódio com o De Césaris no Canadá em 89 e esse com o Leto em San Marino em 91. Esses foram os dois únicos pódios da Lara da época, né, que de vez em quando era possível uma equipe pequena subir ao pódio, né? Ah, hoje esquece, né? Hoje isso é impensável, né? E a Dallara, inclusive, que disputou sua última temporada em 92. Mas, né, cara, o Emanuele Pirro, sem dúvida, né? É uma lenda, né, de Le Mans, podemos dizer assim, né? O cara Sim, é um ganha. dos, né? Uma das lendas que realmente ele fez um trabalho fantástico em Le Mans. Né? O que ele não soube andar na Fórmula 1, Pois é. andou em Le Mans. Quem mais dessa nossa lista aí que você destacaria? Olha, eu também destacaria o Michele Alboreto, né? Michele. Correu de 84 a 88 na Ferrari, teve bons carros, por sinal, na mão, e teve uma temporada só que fez uma boa temporada, que foi a de 85. Claro que ele ganhou muito mais que o Emmanuel Pirro, né? Até porque ele conseguiu ficar muito mais tempo na Fórmula 1, ele ficou de 81 a 94, tá? E ele conseguiu várias vitórias, inclusive no segundo ano dele com a Tyrrell, né? O último grande prêmio de Las Vegas foi vitória dele em 82. Então depois ele conseguiu também outras vitórias em 83, 84 e por aí vai. E 85 foi o último ano que realmente foi bom dele com vitórias, que quando ele já estava na Ferrari, e foi o ano do vice-campeonato, onde ele ganhou no Canadá e na Alemanha. Inclusive, se eu não me engano, essa vitória dele na Alemanha em 85 foi a última vitória de um piloto italiano pilotando um carro da Ferrari. Pois é, depois veio quem de italiano? Da Ferrari, acho que só o Fisichella, né? Quando o Massa acidentou, eu acho que de italiano na Ferrari, boa pergunta, mas não me lembro também, né? Não me lembro também, Não, mas. mas verdade, se pensar por aí, né? Não teve mais italianos mesmo, né? Tudo que a Ferrari queria, mas infelizmente a safra italiana não anda tão boa assim, não, né? Mas o Alboreto, ele conseguiu inclusive ganhar depois em 98. Opa, desculpa. Em 97, na verdade, ele ganhou as 24 horas de Le Mans, onde ele foi com a equipe Porsche e com o Stefan Johansson,
E o Jimmy Stefano Marquez Hans. também, o Tom Christensen, né? O Tom Christensen que ganhou milhares de vezes, mas. E o Stefano Hansson, olha só, é também uma coisa em comum com o Emmanuel Pirro, né? É, mas Os dois venceram com esse cara. o Stefan Johansson, ele já teve também na Fórmula 1 comparado, né, ao Teve. Emanuele Pirro, ele podemos dizer que teve uma carreira um pouco não bem melhor, né? Porque o Stefan Johansson, ele correu, chegou a andar de McLaren, né? Não sei se ele chegou a vencer. Eu vou até olhar aqui, mas eu acho que ele não chegou a ganhar a corrida. Não, ele não chegou a vencer, ele ganhou, ele ficou várias vezes em terceiro lugar, né? Inclusive quando ele corria junto com o Alboreto na Ferrari, Ele, é né? verdade, ele Chegou a ir correu para a com o Boreto na McLaren, Ferrari. É verdade. onde ele teve o melhor resultado, na verdade, dele, não, no GP da Bélgica de 86, Ele 87. teve 12 pódios, o Stefan Johansson, na carreira, na Fórmula 1. O primeiro no Canadá, em 85, de Ferrari, e o último em Portugal, em 89, com a Onix. Olha só, com a Onix. Nossa senhora, que equipe é essa? Mais um exemplo, né, de uma nanica aí beliscando um pódio, né? Coisas que a gente É não vê hoje. verdade. Cara, eu nunca tinha ouvido falar, ainda mais em 89, quando tu tinha dois carros que eram dominantes. E a Ferrari, né? Além da McLaren, tinha a Ferrari também. 89, se eu não me engano, acho que foi o ano que teve mais equipes de toda a história da Fórmula 1. Acho que tinha umas, acho que 30, não, 30 equipes não, mas umas 18, 19 equipes, algo assim. Foi um número totalmente absurdo de equipes, inclusive tendo equipes que tinha só um carro. É, mas olha só, e a Onix foi pro pódio com o Johansson. É, inclusive ele foi depois também saindo da Fórmula 1, ele foi também ele foi campeão da Le Mans, como a gente já tinha falado. E se tem uma das coisas que tem que opa, depois tu apaga essa. Mas se tem uma das coisas que aconteceram também depois com o Alboreto, depois em 2001, quando ele estava se preparando para uma nova Le Mans, novas 24 horas de Le Mans, ele acabou batendo o Audi R8, onde, como a gente tinha conversado, ele vinha já de um terceiro lugar, vinha de excelentes resultados com o time principal da Audi, né, a Audi Sport Team Joest, onde ele tinha os parceiros, o Christian Abt e o Rinaldo Capello, o Abt que na verdade é pai do Daniel Abt Olha e só. corre na Fórmula E, que é companheiro do Lucas de Grassi. É, algumas vezes uma habilidade meio questionável, mas ele é dono da equipe, então o sobrenome dele aparece como nome da equipe. Mas vamos lá. E vou agora saindo um pouquinho dos pilotos de Le Mans, gostaria de uma menção muito especial para um cara que eu sou extremamente fã, que é o Alessandro Zanardi. Alessandro Né? O Zanardi. Alex Zanardi. Eu também. Olha. Ele nunca teve grandes resultados na Fórmula 1. Nunca. Ele disputou poucas temporadas, na verdade, de 91 a 94, quando ele saiu da Fórmula 1 para ir para kart, para os Estados Unidos. E ele, como um italiano, olha, eu acho que foi um dos primeiros italianos que fez sucesso nos Estados Unidos. Né? Eu não me recordo agora de nomes tão bons quanto, Nem eu. mas. E o Alessandro Zanardi fez umas temporadas incríveis na na kart. Então, como a gente estava falando, na Fórmula 1, ele não fez nada demais, ele conseguiu apenas um ponto em toda a história, inclusive tendo andado com a Williams, que em 99, quando ele retornou à Fórmula 1, onde era até um bom carro, né, aquela Williams com patrocínio da Winfield, Sim, Williams salvo engano. vermelha. Isso, salvo engano, ele era companheiro de equipe do Heinz Harald Frentzen Não, ou do Jacques Villeneuve. ele era companheiro do Ralf Schumacher. Ele era companheiro do Ralf O Ralf Schumacher. Schumacher já tinha ido Já em tinha. 99? Sim, já tinha ele. O Ralf Schumacher, você falou assim, falando especificamente de 99, né? Eu lembro quando foi anunciada a contratação do Zanardi pela equipe Williams. O Zanardi, ele veio com um status assim de um status de campeão, né? Porque É, super piloto. na época, né, a que passava nessa, quando teve essa divisão da Indy com a kart e tudo mais, que as corridas passavam no SBT,
né, no, no essas corridas. E eu lembro assim das vezes que eu assistia, eu lembro assim, o Zanardi, a imagem que eu tinha do Zanardi nessa Fórmula Kart era do cara totalmente fora de série, dominante, o cara era o cara da categoria. E quando ele Sim. chegou na Fórmula 1, né, quando ele retornou à Fórmula 1, né, porque ele correu em 94 ali até, acho que pela Lotus, né, ele correu de 91, 94 pela Lotus, 91 pela Jordan. 91 pela Jordan, Mas também só o final da temporada, três etapas. e na época que a Lotus já era a equipe de fim de grid, tanto é que acabou a equipe em 94, né. Quando ele voltou em 99, ele voltou realmente com o status de o cara. Ele vai ser o cara, é um cara que vai chegar, que vai dominar. Que vai dominar, não, que ele não tinha um carro, mas que é um cara que presumia-se que ia ter uma carreira mais longa na Fórmula 1 e, quem sabe, futuramente até brigaria por títulos. Mas o que aconteceu foi exatamente o contrário, né? Ou seja, ele teve uma temporada muito ruim, se envolveu em muitos acidentes. Também teve algumas quebras, né, porque o carro da Williams não era aquela coisa toda, mas mesmo assim, se você comparar com o Ralf Schumacher, seu companheiro de equipe, o Ralf Schumacher, naquela temporada, ele terminou em sexto lugar com 35 pontos e 3 pódios, enquanto o Alex Zanardi terminou com 0 pontos. O seu melhor resultado foi um sétimo lugar, se eu não me engano, em Monza. Né, então foi bem decepcionante, tanto é que daí a Williams tirou o Zanardi e colocou o jovem Jenson Button para a temporada de 2000, né? Isso mesmo. Inclusive, eu acho que aquela foi disparada pior temporada de algum piloto pela Williams naquela década, né? Ah, com Porque nós certeza. vínhamos de uma Williams super dominante, que ganhou os títulos em 92, 93, 94 não ganhou por causa do Schumacher lá em 94, 95, mas voltou a ganhar em 96, 97, né? E só 99 realmente decepcionou, Isso. tá? E o Zanardi, como estava falando na kart, ele foi para lá em 96 para correr pela Chip Ganassi, né, pela Target Ganassi na época. E desde a primeira temporada ele já veio vencendo, né? Claro, ele teve um começo de carreira lá muito conturbado, com batidas, com maus resultados, mas ele conseguiu ganhar três corridas naquela temporada, inclusive aquela em Laguna Seca, onde tem a famosa ultrapassagem dele no saca-rolhas. É, para vencer a prova na última volta. É, e depois, em 97, foi o primeiro título dele, já no segundo ano de temporada. No primeiro ano de temporada, ele ficou em terceiro. E no terceiro ano, que foi em 98, um ano antes dele voltar para a Fórmula 1, ele, além de ter ganho, ele ficou no pódio em 16 das 19 corridas. Lembrando que várias corridas eram ovais, onde tu acaba tomando ultrapassagem na última volta, O ou que para a toma Índia é 5, bastante, 6. né? Se você for pegar o Nossa, padrão. na verdade, eu até acredito que seja o recorde, né? Não tem aqui o recorde que diga que é recorde, alguma coisa assim na internet, mas eu acredito que seja, porque é muito, muito, muita. É muito pódio para uma temporada. Ainda mais numa categoria que tem tantos altos e baixos entre os pilotos. Fórmula 1 podia ser assim também, né? A gente tem temporadas que, por exemplo, em 2002 o Schumacher foi pro pódio em todas as corridas da temporada. É Mas. verdade, pensa a graça, né? Acabou a temporada com sete corridas de antecipação. Mas enfim. E a carreira no automobilismo foi, digamos que, encurtada, dá assim para por dizer, por causa do acidente do Alex Zanardi em 2001 na Alemanha, onde ele acabou perdendo as pernas logo depois de sair dos boxes, provavelmente por causa dos pneus frios. Mas eu lembro certinho que eu estava olhando, eu não sei se foi um domingo de manhã, mas era de manhã, Não, e acho que quando eu olhei acho o que não era de acidente. manhã, não. Porque eu lembro do. Cara, eu lembro que esse dia, se eu não me engano, tava tendo algum jogo da Copa América do Brasil, assim, cara, e aí É, passaram. talvez porque eu estava na TV, isso eu tenho certeza. Eu estava passando os canais e de repente eu vi a Fórmula Indy, putz, vi aquele acidente que não sei até onde parecia ser sério, porque as TVs não mostram muito, né? Quer dizer, não parecia ser um acidente tão forte assim para chegar nesse ponto, mas vendo hoje as imagens, realmente foi uma pancada muito forte. Pegou o carro praticamente As em T, né? fotos são terríveis desse acidente. Não sei se você já É. viu as fotos É ali. melhor tu não olhar as fotos, na É melhor tu verdade. não Para quem olhar. não conhece, melhor não É olhar. melhor não olhar mesmo. Deus o livre. E
Depois de alguns anos, principalmente por causa da marca BMW, ele acabou voltando ao automobilismo sem as pernas, né? Hoje nós temos aquele Billy Monger também, que Sim. perdeu as pernas e até tem um boato de fazerem uma equipe para adaptados, Ah, que né? Onde legal. seria o Alessandro Zanardi com o Billy Monger e mais alguns que também tiveram alguns Legal. problemas durante a vida. Tomara que dê certo, tomara que se concretize. Toma. Tomara. E o Zanardi, claro, ele não teve muitas. Não conseguiu voltar aos títulos, mas entre 2005 e 2009 ele conseguiu quatro vitórias no WTCC, né? Que é o World Touring Championship Car, algo assim. Todas pela equipe BMW mesmo. Só que o que ele fez mais sucesso, e ele é o único da Fórmula 1 que pode dizer isso, é que ele foi o primeiro piloto a disputar umas Paralimpíadas. Isso. E também ele foi o primeiro piloto que foi campeão nas Paralimpíadas. Então, inclusive, quando as Paralimpíadas tiveram aqui em 2016, pá, deu uma vontade de ir lá para o Rio ver o Zanardi. Não, ele Mas, ganhou. bom, Foi em Londres, né? oportunidade Que passada. ele acho que ele ganhou, acho que duas medalhas de ouro e uma de Sim, prata, algo assim, né? Ele. duas de ouro, uma de prata, onde ele ganhou na corrida de relógio na categoria H4. Agora, se tu me perguntar, eu não sei qual que é, né? Mas depois ele também ganhou a prova de estrada e no revezamento só, na única prova que era em equipe, eles ficaram com o segundo lugar. É, para quem Ah, não então sabe, foi. né, eu acho que, claro, que se você está ouvindo esse podcast é porque presume-se que você é fã de automobilismo, né, e saiba essa história, mas caso você tenha caído de paraquedas aqui, o Alessandro Zanardi, ele ganhou no que é tipo um ciclismo ali, né, que ele vai que É, se pedala com adaptado. as que se pedala com as mãos, né? Basicamente é isso. Resumindo, é isso, né? Não, e foi realmente é uma história de superação sensacional. Quem quiser também procurar as reportagens dele no YouTube, assim, valem a pena assistir todas. É É que bem emocionante mesmo, assim, a imagem dele no pódio, né, tocando o hino, ele emocionado, é realmente sim. uma grande história. É um ponto fora da curva, né? Principalmente porque, querendo ou não, ele não é uma pessoa nova, né? Hoje ele nasceu em 66, então ele já tem 53 anos, 52, na verdade. 52, vai fazer 53. Então, não é uma pessoa nova quando decidiu ir para as Não, Olimpíadas. pega aí, esse é uns 2000, são 7 anos atrás, são 52 menos 7, dá quanto? 45, né? A 45 Olimpíada anos. do Rio foi em 2016, então ele tinha 49. É, mas quando ele ganhou em Londres, né? Ele não ganhou no Rio, né? Sim, 44. É, 44, 44 anos, é. Não é para começar assim do zero praticamente, né? Porque ele não foi uma coisa que ele treinou a vida inteira, né? Enfim. Realmente. E agora vamos mudando um pouco de pilotos. Tem um cara que dizem que ele foi o 35º melhor piloto da Fórmula 1 de todos os tempos, eleito pela revista Auto Esporte, que é o Stefan Beloff. Stefan Beloff. Né? Stefan Beloff, olha, esse 35º lugar é um pouquinho controverso, É, né? qualquer lista é Porque controversa, né? mas porque ele só disputou duas temporadas de Fórmula 1, Isso. onde ele marcou só 4 pontos, até que ele acabou falecendo nos treinos dos 1.000 km de Spa-Francorchamps na Eau Rouge, onde ele acabou se to tocando, na verdade, com o Jack Ickx e acabou batendo no muro de proteção. E até tem meio controvérsia se demorou demais o resgate, mas bom, o resultado é que ele acabou falecendo. Só que o Jack Ickx não, o Stefan Beloff, ele fez uma excelente categoria de base e também nos protótipos ele era bem dominante. É, nas categorias de base ele ficou em terceiro lugar na Fórmula 3 alemã, disputou também a Fórmula 2 tendo boas tendo bo bons resultados, onde ele inclusive ganhou as duas primeiras corridas dele na categoria. E só que acabou terminando o campeonato na quarta posição. Só que também, para uma temporada de estreia, também era muito, muito, muito impressionante.
E nos protótipos foi onde ele fez o nome dele. Claro que a gente está vendo aqui que a carreira dele foi bem, bem curta. Né? Ele faleceu com 27 anos. Mas nesses 27 anos, em 84, ele foi campeão mundial de protótipos, né? Tendo vencido corridas em Monza, Nürburgring, Spa-Francorchamps, Imola, Fuji, Sandown Park, onde ele, inclusive, era um campeonato onde tinha grandes pilotos, como Jack Hicks, o Derek Bell, Hans Tuck, Jochen Mass, então todos pilotos que realmente eram de alto nível na época, e ele foi lá e, mesmo sendo muito novo, conseguiu ganhar, conseguiu ser campeão. E Jack Hicks também tem uma história, Jack Hicks não, o Beloff, ele tem uma história curiosa que em 84, quando ele disputou com a Tyrrell foi desclassificada do campeonato. Sim. Né, mesmo sendo um carro muito, que na época não era tão dominante. Eu acho que a grande até hoje ainda se discute muito isso, né, é que dizem que muita gente fala que em Mônaco 84 quem ganharia a corrida, tiraram a vitória do Senna, mas tem muita gente aí que diz que quem ganharia aquela corrida seria o Stefan Beloff, né, considerando sim, que acabou em terceiro, né, que acabou em terceiro, mas ele estava virando mais rápido que o Senna, inclusive, tirando a diferença do Senna, né, então, né, essa é uma discussão que dura até hoje, né, se quem ganharia aquela corrida, se não tivesse... Inclusive se o Senna ganharia, né, o Senna tem uma reportagem que ele diz que na verdade não tem como se prever, né, que ele podia na próxima volta pegar e bater no muro. Exatamente, né, e uma outra também, que do Beloff, assim, que eu me lembro, ainda sobre Mônaco 84, que é uma coisa que até hoje eu procurei, não achei a resposta. Eu entrei no. Eu fui no Twitter do Reginaldo Leme, perguntei, mas ele não me respondeu. Era sobre por que o Beloff não foi pro pódio naquela corrida. Porque, assim, a equipe Tio só foi desclassificada no final da temporada. E ele chegou em terceiro e não foi pro pódio. Inclusive até a gente tava comentando esses dias atrás, né? Se o Vettel não tivesse ido pro pódio. Quando foi que a Fórmula 1 teve um pódio com só dois pilotos? Eu me lembrei de Mônaco 84, só teve dois pilotos no pódio. Não, e não sei por que o Beloff não foi. Putz, que estranho, na verdade, né? Foi o único. Realmente o que tu falou ali, que ele foi. Ele acabou em terceiro, na verdade. Né? Foi o único pódio da carreira dele, assim, que na verdade não foi, né? Porque ele foi desclassificado depois, mas ele iria subir pro pódio, né? E não foi. Estranho, né? Sim. Não sei essa resposta. Se alguém que está ouvindo tem a resposta desse mistério, mande pra gente aí, porque é realmente uma coisa que eu procurei muito sobre isso e não achei nenhuma resposta. Cara, isso é verdade, cara. Eu nunca tinha parado pra pensar nisso. É quando tu vê as fotos mesmo de 84, tá só o Alan Prost do lado do Senna. Isso, exatamente. Realmente, né? Tinha muito boa, muito boa. Bom, continuando nos protótipos. Ou queres ir um pouco para fora do... Você que manda. Pode ir, o que você... Já que a gente falou bastante, vamos falar do Jack Hicks. Jack Hicks. O Hicks é o mais velho dessa turma aí que a gente está falando hoje. Nasceu em 45. E ele competiu... É um dos casos que eu provavelmente não falaria nesse programa, né? Porque ele realmente teve sucesso na Fórmula 1. Ele foi duas vezes vice-campeão. Exato. Em 69 e 70, inclusive com a Ferrari. E teve várias vitórias na Fórmula 1. Só que, tirando isso daí, ele conseguiu muito sucesso também em outras categorias. Ele ganhou 6 vezes as 24 horas de Le Mans. Então, na época, foi um resultado extremamente expressivo, né? Então ele conseguiu 6 vezes em 69, quando ele já estava na Fórmula 1, quando ele estava ainda na Fórmula 1, na verdade, que foi o ano do vice-campeonato dele. Em 75, 76 e 77, e depois em 81 e 82, então passou
11 anos, 13 anos, 13 anos. 14 temporadas, na verdade, né? 14 corridas, ele ganhou, continuou ganhando. Você tem, Né? cê tem Continua se mostrando competitivo. a lista do companheiro dele aí nos anos 60 e 70? Você tem aí os nomes ou não? Não tem, não tem. Posso Porque. até dar uma olhada aqui É, que porque eu não sei se deve será que. ser curioso, né? É, porque. Não, a minha curiosidade é se ele ganhou junto com o Graham Hill. É, Não, não ganhou. ah, não ganhou, então. Quer ver? Ele ganhou, na verdade, com o Jack Oliver, tá? Em 69. O Graham Hill, ele ganhou com o Pescarolo, em Ah, o Pescarolo. 72. O Pescarolo também foi piloto de Fórmula 1, Foi. né? Henri Pescarolo. E, inclusive, falou do Graham Hill, mas o pai dele também ganhou as 24 horas de Le Mans, né? Pai de. O Phil Hill. Não, mas. O pai do Graham Hill chama Phil Hill? Sim. Igual o outro Phil Hill da Fórmula 1? Não é o mesmo? É o Não, mesmo. claro que não. O Phil Hill da Fórmula 1 é americano, pô. Então, e os rios são da onde? Não, tem o Phil Hill, que é americano, campeão em Ah, não, 61 da eles são Fórmula 1. ingleses, são É, ingleses. os Tá. outros são Eu ingleses. sempre achei, sabe? Sempre achei que um era pai do outro. Não, não é não. É o Graham Hill é pai do Damon Hill. Sim. Mas o Phil Hill não. O Phil Hill é Quer dizer que americano. não é? Não, o Eu Phil jurava, inclusive, que o capacete era igual. Hill. Não, o Phil Hill é americano. Pô, Will, tá se entregando tua idade, hein? Não, mas eu não. Não, brincadeira. Tá louco. Brincadeira, É, né? Mas vamos. mas agora você falando do Jack Hicks aqui, só pra gente ir. Pra passar os números dele aqui na Fórmula 1, ó, ele disputou 123 grandes prêmios, ganhou 8 vezes, teve 13 poles, 14 voltas mais rápidas e 25 pódios. Não, É foi uma bem específico. carreira bem Esse dá pra respeitável, gente. né? Esse dá pra gente dizer que teve sucesso na Fórmula 1 É, teve também. É sucesso na claro, não Fórmula 1. foi campeão, mas. Duas vezes vice-campeão, né? Sim. E, inclusive. Perdendo pro Brabham e pro Hint. É, em 69 pro Brabham e 70 pro Hint. É uma carreira respeitável. Inclusive, o Jack Hicks tem uma curiosidade também. Que ele ganhou o Rally Dakar. É Né? mesmo. Ganhou o Rally Dakar pela Mercedes na categoria de carros. Em 83, Porra. tendo ganho inclusive 5 estágios, né? Então, que é para quem acompanha o Rally Dakar, inclusive em 82 ele foi onde ele ganhou mais estágios. Ele ganhou 7 estágios e acabou ficando só em quinto, né? Provavelmente deve ter tido um problema que é comum, querendo ou não, no Rally Dakar, né? Depois de tantos dias no meio do deserto. Mas o Jack Hicks teve realmente uma carreira extremamente bem respeitada e dizem também que ele era o rei da chuva, né? O mestre da chuva, né? Junto com o Ayrton Senna. Claro, em temporadas diferentes, né? Diferentes Épocas carros, mas diferentes. também o outro que entendia demais em andar de chuva, andar na chuva. Eu tava procurando aqui agora se o Jack Hicks ele chegou a correr aquela GP Masters, né, que teve ali em 2005, Aham, 2006, 2005, 2006. mas não correu não, não correu não. Mas enfim, Essas coisas deveriam voltar, essa GP pois é, Masters. cara, isso aí deveria voltar. É Isso uma aí dá coisa uma pauta de bastante. programa isso aí, cara, porque era sensacional. Mas enfim, Inclusive, eu não sei qual competição que tem, mas eles têm posto carros de Fórmula 1 antigos, claro, comprados por colecionadores para correr. Eu não sei onde eu vi isso, mas é. Não. Teve no, acho que foi no, foi numa, acho que na Hungria em 2014 ou 15, que eu não me engano, que eles botaram. Ah, mas para correr se fala em competição Em mesmo? competição, em Ah, não, então não competição. sei, não, então Então, não. com carros de. Eu lembro que tinha até Imagina bater um carro uma desse, cara. Arrows. Tinha até uma Arrows, aquela preta e laranja, né? Que falamos uns dias atrás. Ela tava lá, cara, no. Ah, eu não botaria um No... carro desse pra correr nunca na vida. Imagina uma brincadeira dessa, né? Como é que faz quando bate, né? Não tem Exato, como, tá louco? tem. Não tem peça de reposição, né? É bem isso. Vai fazer o quê de massinha? E aí, tem Mas, mais cara, não, mas alguém? é mais recente. Eu acho que naquele festival de Goodwood tem alguma Ah, coisa, cara. Goodwood eles andam, né? É isso aí, né? Não, mas teve uma corrida, cara. Bom, mas tem mais dois nomes que eu gostaria de falar. O primeiro é o Ed Shiver, Ed Shiver. Putz, que adorava o ele ficou capacete dele, cara. anos.
Cara, ficou anos na Fórmula 1, de 78 a 89, e ele era um piloto norte-americano. Na época não tinha tantos pilotos norte-americanos que vinham, né? Salvo engano, ele é inclusive recordista em americano com o maior número de corrida disputada, tá? Ele fez, se não me engano, deixa eu só conferir aqui, 143 participações e 132 largadas. Então, na época que Vixe. não, nem todo mundo classificava, É. né? E o Ed Schiller teve, nunca teve uma temporada de destaque, na verdade. O melhor resultado foi um sétimo lugar dele com a Renault, onde ele foi companheiro do Alain Prost em 83. Não, sétimo lugar no campeonato, né? E No campeonato. é o Não, no campeonato, porque é ele conseguiu ter quatro pódios conseguiu naquela quatro temporada. pontos, isso. Mas mesmo assim, era a época que a Renault estava implantando o turbo, né? E a Renault, querendo ou não, era uma das melhores equipes, sim, de Sim. 83. Inclusive, o Alain Prost chegou a ficar com o vice-campeonato, Oh, não, o Prost, ele disputou o né? título em 82 e 83. Ele perdeu os dois títulos. Foi Ele pronto. chegou na última corrida, líder do campeonato, tanto em Como líder. 82 quanto em 83. E perdeu os dois. Inclusive em 83, quando o Alain Prost perdeu para o Nelson, faltando três corridas, ele estava muito na frente, Sim, né? Ele sim. estava muito na frente. O Nelson Piquet fez 24 pontos nas últimas três corridas, enquanto que o Alain Prost só fez oito, só fez seis. Isso, Então, exatamente. calma aí, fazia 10 ou fazia 9 o Fazia vencedor? 9, fazia 9. 9, né? Então fez 22 pontos. Então ele Isso. tirou muita diferença do Alain Prost, Isso. né? Para ganhar o campeonato só com 2 pontos. Mas voltando ao Ed Schieffer, o Ed Schieffer, ele não fez muito sucesso na Fórmula 1, claro. Pegou alguns pontos, fez mais pontos que eu acho que quase todos que a gente tinha falado, menos o Jack Hicks, né? Mas ele voltou para os Estados Unidos para disputar a Indy, né? A kart, na verdade, né? Onde ele, em 98, ele conseguiu vencer as 500 milhas de Indianápolis, onde, inclusive, a equipe era dele, que era a Team Shiver. Então, ele foi, junto com o AJ Foyt, o primeiro o piloto que conseguiu vencer como piloto e chefe de equipe na mesma temporada. Nossa. E ele tem também um recorde que perdura até hoje, que ele é o cara que fez a volta mais veloz em Indianápolis até hoje, Aí. em 38 segundos e uma média de 379 km Meu por hora. senhor. Né? Média, né? Imagina o quanto que batia Imagina. na reta no final do. Nossa senhora. Cara, deve ser assustador esse Deve. carro. Cara, acho que dá até um frio só de Tá pensar, né, louco. cara? Tá louco. Sabendo que só tem muro, né? Só, Em só. volta. E não tem nem o softwall que tem Não, hoje, né? não, tá louco. Que veio só depois É. do. Principalmente depois do Nelson Piquet ter batido, Isso. né? Mas era só puro muro. E por último, também uma menção honrosa, na verdade, porque por mais que não tenha andado na Fórmula 1, ele foi por 4 anos piloto de teste da Minardi, da Tyrrell, da Williams Winfield, que a gente estava falando do Alessandro Zanardi, e também da BMW e da Jaguar, que é o Tom Christensen, que é até um pecado esse cara não tenha ido para a Fórmula 1. Né? Por enquanto que a gente teve nomes como Emmanuel Pirro andando na Fórmula 1, né? Ele foi, só para ter ideia, de 97 a 2009, então são 13 corridas, ele venceu 8 vezes, todas com Audi. Ah, e um ano com a Bentley. Mas realmente é um recorde que não é batido até hoje. Não tem nem previsão de alguém bater, porque ultimamente tem se mudado tanto os vencedores das 24 horas de Le Mans. E inclusive em 2013, quando ele voltou, em 2013, depois de 4 anos parados em Le Mans, ele acabou vencendo de novo, né? Ele fez principalmente história andando ao lado do Emmanuel Pirro, do Jack Hicks, que nós falamos aqui, e também do Alan McNish, e a sua última do seu último trio foi o Alan McNish e o Loic Duval, que O são grandes McNish pilotos até também hoje. correu na Fórmula 1, né?
McNish andou na Fórmula 1 também, né? Não fez tanto. Outro que não teve resultados expressivos, mas uma das coisas que a gente até às vezes se bate, né? Com tanto piloto brasileiro aparecendo por aí, é a questão de que existe vida além da Fórmula 1, e como antes a gente não pensava nisso, né? Hoje isso. Há outras carreiras, há outras competições de automobilismo que proporcionam também sucesso além da Fórmula 1 e que tornaram todos esses que a gente falou muito famosos. Isso. Né? Como a gente falou do Alessandro Zanardi, que voltou para a Fórmula 1 com status de já uma própria lenda do automobilismo, né? Nós vemos aí que o Tom Christensen e o Emanuele Pirro andaram demais nas 24 horas de Le Mans, fazendo história pela Audi, e todos esses pilotos buscaram em outras categorias conseguir algo a mais, né? Então, quando às vezes, talvez a gente olha muito só para a Fórmula 1, né? Claro, é a categoria máxima, mas hoje tem competições que são muito disputadas, muito velozes e que também fornecem essa satisfação aos pilotos, né? E eu acho que também, assim, a gente fala, mas os pilotos que não tiveram sucesso na Fórmula 1, vamos dizer assim, mas acho que a Fórmula 1, ela depende muito também, né, de você estar no lugar certo na hora certa, né, ou seja, você pega pilotos, né, como, por exemplo, a gente fala ali, ó, pega o exemplo aqui do brasileiro, o Lucas de Graça, que foi campeão na Fórmula E, tá disputando de novo, e na Fórmula 1 não fez nada. Bom, mas ele pilotou um carro lá que não tinha condição nenhuma, a menor condição, né, de mostrar nada. É a mesma coisa você pegar hoje o George Russell aí, se o ano que vem ele sair da Fórmula 1 e for lá para outras categorias e ganhar. Ele não tem a menor condição de mostrar nada na Fórmula 1, né? Então, tem muito isso também, né? A Fórmula 1, ela tem muito essa A disparidade. Fórmula 1 castiga, né? Que em outras categorias talvez não tenha tanta disparidade assim entre equipes, né? Então, tem esse lance também. É isso aí, mais alguma coisa para. Acompanhando as 24 horas de Le Mans e tu vê cada piloto, cara, que tu lembra da história deles, né? Nós Sim. tivemos o Stoffel Vandoorne, que ficou em terceiro lugar na LMP1, né, que é a principal categoria. Tivemos o Giancarlo Fisichella também, e saudoso vencedor do GP do Brasil, né, e vários outros pilotos. Então, o automobilismo permite realmente isso, né? Apresentar várias outras modalidades e as pessoas terem realmente sucesso além da Fórmula 1. Seria isso, Will. É isso aí. Então, muito obrigado, Ricardo, pela participação, por esse ótimo papo aí que nós tivemos, relembrando aí alguns pilotos, vamos dizer assim, não tão famosos na Fórmula 1, mas famosos em outras categorias. E muito obrigado também a todos os ouvintes que mais uma vez aí estão nos prestigiando. Mandem comentários, mandem perguntas, mandem sugestões de pauta. E é isso aí. Nos vemos na semana que vem. Um grande abraço a todos e até o próximo. Tchau!